Tá filmando isso aí, Hellbot? Bota aí pro Brasil inteiro ver. Que tem gente que diz que adolescente não marcha mais. Tem gente aí dizendo, pregar pra jovem não dá mais ibope. Então filme isso aí e mostra aqui, aqui na DCF tem uma geração acesa, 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 acesa. Ih, pega Yuri, deixa Deus te tomar. Deixa Deus te pegar. Deixa, meu Deus, olha aqui. Olha essa moça aqui. Olha esse jovem aqui. Rebarabadoregue, parabadoregue, taracé.